ver. Rapaz, bora começar com uma história. Bora. De um argentino que resolveu fazer diversas plásticas para ficar parecido com o Rick Martin. Não tem que ele canta aquela música? Não, como é que é? Um, dois, três. E no baila também, merengue, Maria. Pois é. Ele que, obviamente, é galã, um cara muito bonito, né? Bem pintoso. E aí... Lá vem você com essa palavra. Lá vai a história de novo, menino. Aí, será que esse cara conseguiu ficar parecido com o Rick Martin? Nossa, se conseguiu, ficou bem bonitão, viu? Depois de 30 cirurgias plásticas. 30, vamos ver com o resultado? Vamos ver. Cadê? Coloca aí. Esse é o Rick Martin, pra quem não conhece, prazer, tá? E agora é a foto do rapaz, do argentino. Olha aí, ó. Da Shopee. Não, tem outra foto, não, né, gente? Shopee você passa aí. Viu, né? O argentino da Shopee. Olha aí, ó. Gente, que é isso, gente? Ele ficou a cara do Eduardo Costa. Esse é o argentino? É o argentino. Esse é o Eduardo Costa. E o Eduardo Costa, não, o do lado. É o argentino. Meu Deus, ele tentou ser o Rick Martin e mirou no Eduardo Costa. Cadê a comparação com o Rick Martin? Socorro. Cadê? Não, gente. Tá aí, ó. Vocês acham que ficou parecido? Eu, gente... 30 cirurgias. Quem disser que ficou parecido, tá pior do que eles. Eu pedi reembolso. Gente. Porque realmente deu algo muito errado. Gente, eu acho um absurdo uma pessoa fazer cirurgias para ficar com o rosto de outra pessoa. Gente, é um negócio que só parece se você realmente tiver uma semelhança naturalmente com aquela pessoa. Natural, uma semelhança natural. Uma semelhança natural. Já vi notícias aí de pessoas querendo virar o Ken da Barbie. Sim. Gente, pelo amor de Deus, você querer se transformar num boneco, uma coisa, aí também já é demais. Você pagar caro em cirurgias, em procedimentos estéticos. Tá, a comparação, pra isso, ó. Você acha que tá parecendo o Rick Martin aí? Primeiro que tem uma sobrancelha não, torta, né? Não, olha... Não, olha tem a outra. Tem uma sobrancelha torta. Ela tem tudo pra falar do cara. Ela fala da sobrancelha. Minha nossa. Gente, que é isso? Assim, amiga, a sobrancelha é o menor dos problemas aí desse cara. Não chegou nem perto da aparência do Rick Martin. Que é isso? É sério que ele fez tentando ser o Rick Martin? Eu tô chocada. Lembrou, sabe quem? Quem? Aquele influenciador Lucas Guedes. Não sei se vocês conhecem. Lucas Guedes? Quem é? Conheço, verdade. Parece mesmo. Bem, tá dando essa aparência. Qualquer pessoa, menos o Rick Martin, né? Não dá pra passar pano pra isso. Você, por exemplo, se você fosse fazer cirurgias pra parecer um famoso, eu acho que você parecia uma pessoa. Quem, gente? Coloca aí, Suiane. Ela não iria parecer a Eliana? Obrigada, amigo. Olha aí, ó. A Eliana, dos dedinhos. Obrigada. Eu acho que pareceria. Amanda Nara. Não faço a menor ideia, amiga. Ariel. Ariel, pronto, é. Ariel. Eu só tava uma aqui. Você já teve vontade de se parecer com alguém fisicamente ou não? Não. Sempre gostou? Sinceramente, não. Ninguém. E você? Mas assim, modéstia à parte, já me falaram muito dessa semelhança com a Ariana. Isso, já me falaram muito sobre isso. Eu não acho, mas já me falaram. Mas assim, eu gosto muito do biotipo da Anitta. Gosto, assim, da boca tá aí, olha aí, ó. Dela, mas não combina comigo. Cada um tem a Eliana que merece. Inclusive, Suiane Pessoa imita direitinho não, peraí. O sorriso da Eliana. Ei, peraí, a Amanda até fala dá mesmo. Dá um zoom. Dividir a tela com a Eliana. Oxi. Não, e até o carisma também é muito parecido com o da Eliana, olha. Dá a risada da Eliana. É como a Amanda disse que eu faço igualzinha. Como é que faz, amiga, assim. Grossa. Oxe, papai, ela quer que eu imite e imitar. Ela quer imitar a imitação. O que é isso, amiga? Como é que é a risada da Eliana? Eu esqueci, eu fico tímida agora. Para. Você tímida tantos anos de televisão, para. Eu fiquei tímida, você consegue me deixar assim. Meu Deus do céu. Gente, procura aí a risada da Eliana. DDD 869-9427-0505. Essa é a famosa aqui, valendo 1.000